hostage. Toma isso. Granada. Jogando granada de flash. Se você atirasse direito, eu não teria uma granada de flash. Aguenta aí, tô indo. Granada, granada! Granada, cuidado! Anda!
Ajudo você, se proteja! Valeu. Inimigo abatido. Helicóptero da unidade, patrulha. Abaixe-se pro chão, helicóptero. Granada, anda. Helicóptero pro chão. Helicóptero, abaixe-se. Pro chão, helicóptero. Se protejam! Helicóptero, chão. La unidad desplegada está respondiendo con todo para asegurar el área.
O Apache tá de olho na gente. Se proteja. O Apache tá mirando na gente. Se proteja. No chão, helicóptero. No chão, helicóptero. O Apache tá de olho na gente. Se proteja. Homem ferido. Granada. Come mierda, culeros. Helicóptero, se abaixe. Explosivo em posicionamento. Porra do Apache vai te queimar, pro chão! Pro chão, helicóptero! O explosivo tá posicionado. O Apache tá mirando na gente, se proteja! Pode deixar, cara. Segura as pontas. Eu tô indo aí. O Apache tá de olho na gente. Se proteja. Helicóptero, abaixe-se. Helicóptero, no chão. A porra do Apache vai atirar pro chão. O Apache marcou você, está prestes a atirar. Helicóptero, abaixe-se. Aquele Apache está atrás de você. Proteja-se. Helicóptero, no chão. Helicóptero, abaixe-se. O Apache marcou você. Está prestes a atirar. Aquele Apache está atrás de você. Proteja-se. O Apache marcou você. Está prestes a atirar. Helicóptero, no chão. Helicóptero se fudeu.
em você. Se abaixa, porra. Chegamos de volta. Efetivo de fato de abrir para cá. Helicóptero, no chão. Aquele Apache está atrás de você. Proteja-se. Pegamos a porra do helicóptero.